Já ok, me bora, podem sair. Quem é que vem dizer? Estou aqui, estou no palco. Já temos outro? Olha. Pois, agora vamos. Eu agora vou pegar a casa de táxi a todo momento. Vamos estar sempre à espera que seja mais do que uma ação. Tchau. Olha, se vocês quiserem depois ver o vídeo.